lugar. E tomo as rédeas da vida daquele que me permite. Para que eu me assente no alto lugar sobre a tua cabeça. E sobre tua mente e corpo, não seja regido mais pelo mundo. Eu marquei este dia. Para tomar o governo da vida de muitas pessoas que aqui entraram. Mas eu sou gentil, cavaleiro. E tomo o centro da vida daqueles que me permitem isso. Porque eu sou aquele que veio como, ele está repetindo, eu sou aquele que veio como cordeiro e para manifestar como leão. Ou duvidas para continuar na mediocridade da sua vida. Porque eu sou o Senhor. Eu sou o Senhor. Três vezes ele está dizendo. Thank you.
ser o Deus dos raios, o Deus que fala, o Deus dos trovões. Eu sou o leão da tribo de Judá, aquele que venceu, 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 aquele que venceu. Sejais como o meu povo no passado, que correram de medo quando eu falei no meio dos trovões. Não sejais covardes e medrosos.
Mais vinho novo, mais vinho novo, mais vinho novo.
Deus.